atualização biométrica terminou na última sexta-feira às 17 horas. Aqui no nosso município, 64 mil pessoas estão aptas para participar da próxima eleição. Tudo isso graças ao aumento de novos eleitores, principalmente entre os jovens, e atualização daqueles que já tinham o título. Em nome do Tribunal Regional Eleitoral do Pará, eu quero agradecer à Prefeitura Municipal de Breves e na pessoa do prefeito Toninho Barbosa, por ter assinado o convênio de muita importância com a gente, sobre o recadastramento biométrico do município de Breves. Começamos com 60.800 eleitores, fizemos um recadastramento de 62.500 e poucos eleitores. Para o responsável do cartório de Breves, tudo isso foi alcançável graças ao empenho de toda uma equipe e também a população que abraçou a causa. Sim, a gente está feliz, que a gente atingiu 85%, do eleitorado do município de Breves. Então é um momento de muita alegria, porque o município de Breves, como eu já havia falado, é um município com grande extensão territorial, Então atingir o eleitor do interior das zonas ribeirinhas foi muito difícil, mas com a graça de Deus a gente conseguiu atingir o nosso objetivo, que é revisar todo esse eleitorado do município de Breves. A Prefeitura de Breves firmou um convênio logo no início da biometria e entrou com toda uma logística para a realização desse serviço na zona rural. O resultado foi que dos 25 mil eleitores da zona rural, 20 mil foram alcançados. Havia necessidade dessa parceria para poder chegar até o eleitor. Então a gente vê aqui hoje, esse momento é de confraternização, porque hoje se encerra esse trabalho aqui. E os resultados aí são muito positivos, 85% do eleitorado atendido, 62 mil dos eleitores existentes no município foram recadastrados, então estão aptos a votar, a ser votado, 62 mil, esse dado é muito importante. A gente teve em torno de quase 7 mil novos eleitores, que tiraram o título pela primeira vez. E tivemos também, que é um dado muito importante, em torno de 4 mil transferências para o município de Breves. Então, o quadro do eleitorado de Breves está aí, 85% realmente feito. No geral, as pessoas que não compareceram são pessoas que já mudaram, são pessoas que algumas já morreram. Então, de fato, a gente conseguiu atingir o objetivo de chegar até os eleitores. A meta da Justiça Eleitoral é, até no próximo pleito, que acontece no ano que vem, é que o município de Breves tenha 70 mil eleitores aptos para participar das próximas eleições. Então, estou deixando 2 mil a mais, todos revisados. Então, serão cancelados somente 8 mil eleitores que, depois de 4 ou 3 meses, vão poder comparecer ao cartório para regularizar a situação deles, E acredito que até nas eleições de 2020 vamos alcançar mais de 70 mil eleitores. Agradeço os vereadores também, o apoio. Agradeço a secretária de administração, Nice Barbosa, a Marilda, que ajudou muito nessa caminhada. O senhor Reginaldo, assessor do prefeito, muito obrigado. Você pelo espaço. Agradeço o carinho que foi recebido em Breves. Vamos agora para Bagres, Bagre Portel, de Portel Moaná. Então, só tenho a agradecer, muito obrigado pela acolhida na cidade de Breves. Agradeço a todos de coração. Dizer que vou com certeza dar missão cumprida.